Você sente dores nos dentes e tensões na musculatura de toda a face, ombro, pescoço ao acordar? Sente também dores de cabeça frequentes, desgastes dentais e fraturas nos dentes com frequência? Isto pode ser um sinal de bruxismo. Um problema comum que afeta muitas pessoas sem que elas percebam. Aqui no Instituto Preventive, avaliamos seu caso e indicamos o melhor tratamento para proteger seus dentes e aliviar os sintomas que você apresenta, melhorando sua qualidade de vida. Exames detalhados para um diagnóstico preciso, aparatologias personalizadas para proteger seus dentes e desprogramar o mecanismo do bruxismo, acompanhamento especializado para manter sua saúde como um todo. Durma melhor, acorde sem dores e tenha uma melhor saúde bucal com reflexos gerais para o seu organismo. Agende sua consulta e descubra como podemos te ajudar e tenha uma experiência única de tratamento, com certeza.